presbíteros, com o louvor de adorando a Deus, com os braços do cruzeiro, no terminal, no ponto do vergel do lado. Seu Ele está louvando, é o presbítero Jesaías, homem de Deus dedicado ao louvor. Ele não é homem para mentir, nem filho de homem para se arrepender. Isto não é outra coisa, senão o poder desta palavra.